Você já viu o Ronaldo jogar? Tinha muito a comemorar. Vai vendo. Sou Ronaldo. Muito prazer em conhecer. Eu sou o fenômeno Ronaldo Nazário dos Campos. E quero muito agradecer a Deus por ter me escolhido no meio de tantos. Igual a todo brasileiro, eu sou guerreiro. Às vezes caio, mas eu me levanto. É, parceiro. Mas eu me levanto. Sou Ronaldo. O desafio sempre esteve e estará em minha vida. E eu já nem me espanto. E se o mundo é uma bola, a gente tem que entrar de sola pra ganhar o campo. Meu nome de meio de quatro pra cima e sobe o contento. Ouvir a galera e do... Ele foi um dos melhores jogadores de futebol de todos os tempos. Vestiu a camisa de alguns dos maiores clubes do mundo. Ganhou duas Copas do Mundo e é o terceiro maior artilheiro da seleção brasileira de todos os tempos. Eleito por três vezes o melhor jogador do mundo. Rápido. Forte. Habilidoso. Imprevisível. Goleador. Até pra bater, Ronaldinho, tenta o lance, bateu de esquerda. Decisivo. Rivaldo saiu pro Ronaldinho, pé direito, bateu. Brasil! Mas você sabe de onde veio o Ronaldo? Como começou a sua carreira? Por que ganhou o apelido de Ronaldo Fenômeno? Quantos gols marcou na sua carreira? Te convido a descobrir tudo sobre Ronaldo Fenômeno agora no Planeta Nostalgia. Fala, tropa de nostalgia, tudo bem com vocês? Eu sou o Max William. Seja bem-vindo ao primeiro vídeo da série Nostalgia Futebol e hoje com um tema muito especial. Se você não sabe, eu sou muito fã do Ronaldo. Sou tão fã que eu não posso continuar esse vídeo vestido dessa forma. Então, pronto, agora sim. Galera, pra mim o Ronaldo foi um dos maiores jogadores que o mundo já viu. Mano, o cara foi tão foda que conseguiu o incrível feito de jogar bem em todos os clubes que passou. E não me olha assim não, porque eu sei que você também fez aquele corte de cabelo maravilhoso da Copa de 2002. Então vá lá, pegue água pra comer, faz um suquinho, sente-se e deixe seu gostei aqui embaixo. Se inscreva no canal se ainda não estiver inscrito. Já fez isso? Então prepare-se para conhecer a verdadeira história de Ronaldo Fenômeno. Bom galera, pra gente entender tudo sobre a vida de Ronaldo, vamos precisar fazer uma viagem aos anos 70, no dia 22 de setembro de 1976, no bairro Bento Ribeiro, Rio de Janeiro, nascia Ronaldo Luiz Nazário de Lima, filho de Sônia dos Santos Barata e de Nélio Nazário de Lima. Hoje sabemos que Ronaldo é milionário, dono de várias empresas, mas quando criança as coisas eram bem diferentes. Como a maioria dos jogadores, Ronaldo também era pobre de dinheiro, mas rico de muita vontade. Desde criança, sempre foi apaixonado por futebol e costumava até matar aula para jogar em um clube que ficava perto da sua casa. O nome do clube? Valqueire Tennis Club. Esse foi o primeiro time de Ronaldo, quando ele ainda tinha 9 anos e jogava futsal. Logo no começo da carreira, ele estava no banco de reservas quando o Valqueire recebeu o glorioso clube de regatas Vasco da Gama. A partida estava 2-0 para o Vasco, quando Ronaldo entrou em quadra e fez 4 gols fazendo com que o time ganhasse o jogo por 5-4. Pouco tempo depois, tentou jogar no Flamengo, pois era seu clube do coração, mas não conseguiu, pois não tinha dinheiro para pagar os 4 ônibus que tinha que pegar para chegar ao clube diariamente. Então, por ser mais perto da sua casa e por ganhar o dinheiro da condução, foi para o São Cristóvão, pequeno clube que carregava o nome do bairro São Cristóvão. Aos 13 anos, conheceu esse senhor aí, Roberto Gagliarone, o primeiro treinador dele no futebol de campo. Ele veio de futebol de salão pra cá com aquela ginga,
drible rápido, ligeireza ao conduzir a bola, pensamento rápido. O que sabia fazer melhor era jogar bola, jogar bola. Ronaldo treinou nesse clube de 1990 até 1993. E aos 14 anos, seu passe foi vendido para os empresários Alexandre Martins e Reinaldo Pita, por 7.500 dólares. Estádio do União Coelho da Rocha, São João de Meriti, região metropolitana do Rio de Janeiro. No dia 12 de agosto de 1990, aos 13 anos de idade, Ronaldo estreava pelo São Cristóvão no Campeonato Carioca Mirim. 5-2 no Tomazinho. O primeiro jogo, os três primeiros gols da carreira. Cara, muito bom na arrancada, ninguém pegava, botou a bola na frente, ninguém pegava. Aqui, nesse gol aqui, ó. Ele deu aquela pedalada, jogou o corpo pro lado direito, o goleiro foi, ele saiu pro lado esquerdo e empurrou pro gol. Como ele fez na Copa de 2006, salvo engano, contra a Gana. Kaká, defesa marca em linha, condição legal, faz Ronaldo, cara a cara, driblou, pedalou, Ronaldo, gol! O primeiro de muitos gols que faria de Ronaldo um craque. E daquele time do São Cristóvão, a primeira família dele no futebol. Quase ninguém sabe, mas ele chegou a ser oferecido para o São Paulo e Botafogo. Para Botafogo, o empresário Reinaldo Pita quis doar 50% do passe, pois seria uma boa vitrine, mas mesmo assim foi rejeitado. Já para o São Paulo, Ronaldo foi oferecido por 25 mil reais, mas o tricolor quis pagar apenas 15 mil e o acordo não foi feito. Alguém aí também acha que esses clubes se arrependeram? Comenta aí embaixo. Pois bem, galera. Certo dia, o ex-jogador Jairzinho viu Ronaldo no São Cristóvão e pagou 10 mil dólares por ele. Em seguida, quis revender o jovem atacante para o Cruzeiro, que era seu antigo clube. Na mesma época, Ronaldo disputava o Campeonato Sul-Americano Sub-17 pela Seleção Brasileira em 1993. A seleção foi mal no torneio e ficou em quarto lugar, ficando de fora do Campeonato Mundial Sub-17 daquele ano. Bem diferente de Ronaldo, que foi o destaque marcando 8 gols e sendo o artilheiro. Isso fez com que o Cruzeiro se convencesse de que a compra de Ronaldo seria um ótimo negócio para o clube. É um sonho, né? Sair de São Cristóvão, dar um pulo, Seleção Brasileira, Cruzeiro, bastante importante para mim, começando agora. E ainda em 1993, com 16 anos, Ronaldo fez sua estreia no futebol profissional e logo no começo já foi tratado como um jogador fora de série. O centroavante Ronaldo, que era do São Cristóvão, time pequeno do Rio, foi disputado por nada menos que São Paulo e Cruzeiro. Acabou indo para Minas por 25 mil dólares. Seu primeiro gol pelo Cruzeiro foi marcado em um amistoso em Portugal, contra o modesto clube Os Belenenses. Nesse dia, ele foi aplaudido de pé pela torcida adversária no fim da partida. Quando voltou desse amistoso, já havia despertado o interesse dos italianos da Inter de Milão, recebendo uma proposta de 500 mil dólares, que foi simplesmente recusada. Pois bem, vocês lembram que eu falei agora há pouco que Jairzinho pagou 10 mil dólares para o Ronaldo? Pois é, para vocês terem noção, em 5 meses, Ronaldo teve uma valorização de 1000% do seu passe. Ronaldo ainda foi destaque daquele ano do Cruzeiro pelo Campeonato Brasileiro, marcando 12 gols em 14 partidas, e sendo o terceiro artilheiro do campeonato. Ele fez 5 gols em apenas uma memorável partida contra o Bahia. Nesse mesmo jogo, ele aproveitou o vacilo do goleiro uruguaio Rodolfo Rodrigues, roubou a bola e fez o gol. Gravou aquela ali? Gravei. Pô, aquela ali, pô. Ele deixou a bola no chão, foi? É, meus amigos, mas o ano de 1993 ainda não havia acabado. Ainda naquele ano, Ronaldo foi o artilheiro da Copa Libertadores com 8 gols e a decisão seguinte seria contra o São Paulo, pela Recopa. Nessa partida, Ronaldo não saiu muito feliz, pois o jogo foi para os pênaltis e o goleiro Zete defendeu a cobrança de Ronaldo, fazendo do São Paulo o campeão da Supercopa. Naquele ano, Ronaldo terminaria o ano com seu passe valendo incríveis 10 milhões de dólares.
Chegando em 1994, Ronaldo iniciou o ano da melhor forma possível, sendo destaque do Cruzeiro e artilheiro do Campeonato Mineiro com 22 gols. Notícia. Em pouco mais de um ano no Cruzeiro, é o artilheiro do Campeonato de Minas. Com as ótimas atuações e com apenas 17 anos, Ronaldo foi convocado para a Copa do Mundo de 94, nos Estados Unidos. Já conhecem os 22 brasileiros que vão brigar pelo Tetra nos Estados Unidos. A CBF preparou uma superprodução para divulgar a lista. E foi a maior festa quando Parreira disse o nome do atacante Ronaldo do Cruzeiro. Ronaldo! Ah, disparou completamente. A emoção realmente é muito grande. Ô, Ronaldo! Realmente é muita emoção e... Copa da qual a seleção foi tetracampeã. Vai partir, vai que é sua, Taffarel! Partiu, bateu, acabou! Acabou! Mesmo não tendo entrado em campo pela Copa do Mundo em nenhuma partida, Ronaldo ainda chamava a atenção dos clubes europeus. E foi nesse mesmo ano que ele foi vendido para o PSV da Holanda, por 6 milhões de dólares, deixando o Cruzeiro com uma impressionante marca de 44 gols em 46 partidas. Maio de 94. A Europa não queria esperar pela Copa. A história do menino Ronaldo passa a registrar a maior proposta já feita a um clube brasileiro. Seria praticamente a independência financeira, mas a gente não pode se preocupar com isso. A gente está aqui terminando a seleção brasileira e isso vai resolver. Chegando no PSV, não demorou muito para Ronaldo fazer seu nome e mostrar para que tinha sido contratado. Marcou 54 gols em 57 jogos. Um mês de Holanda, 5 jogos, 7 gols. A imprensa europeia se derrete em elogios. Essa revista espanhola dizia: o novo Pelé. Agora eu sou um homem muito responsável, né? Ainda em 95, Ronaldo começou a ter alguns problemas no joelho e após uma ressonância magnética constatar uma inflamação nos dois joelhos e uma calcificação no joelho direito, joelho ao qual fez Ronaldo operar pela primeira vez em 1996. E mesmo com o médico indicando uma recuperação lenta, no final de abril, Ronaldo já estava de volta. O problema é que ele voltaria como reserva, graças ao técnico Dick Advocati. E essa reserva começou a irritar Ronaldo quando na decisão da Copa Holandesa, após ser usado apenas por 15 minutos, fez com que ele não perdoasse e assim tomou a decisão de sair do PSV. O torneio foi conquistado, mas esse seria a última partida de Ronaldo com a camisa do PSV, pois em seguida iria para as Olimpíadas de Atlanta com a seleção brasileira e voltaria de lá como jogador do gigante Barcelona, assinando por 20 milhões de dólares. Ronaldo dribla as previsões dos médicos holandeses, se recupera antes do tempo e parte para um novo desafio: convencer Zagallo que está pronto para disputar os Jogos Olímpicos de Atlanta. Valendo o lance, Ronaldinho botou na frente. Bateu de primeiro, o Brasil dá o troco. Eu dizia que tinha tempo. 10 minutos e 10 segundos no segundo tempo. Ronaldinho desencanta, foi esperto o Juninho, mas numa situação atípica dentro do jogo. Gol! É do Brasil! Em 1996, quando chegou no Barça, ele simplesmente
destruiu. Impressionou o mundo inteiro com sua inteligência, velocidade, habilidade incrível, fechando o ano com 16 gols em 20 partidas. Desafia as leis da física, capaz de passar por objetos sólidos como se fossem gasosos. A média de gol é de 1.2 por partida, mas também é fácil, né? Repare, é sempre com o gol vazio. Extraterrestre, Robocop, esplendor da proteína, Ronaldo, Super-Homem, até de Pelé já o chamaram, e reproduziram a evolução, ou pelo menos a repetição da espécie. Querem fazer de Ronaldinho um símbolo da cidade. Diz que Barcelona sofre de Ronaldo-dependência e dos adversários de Ronaldites. Existe hoje, de verdade, essa tal de Ronaldo-mania. Teve um jogo aqui depois do contra o Valencia, né, que eu fiz o gol e todos levantaram e levantaram o lenço branco, né, e ficaram rodando, né, que fazem só para os toureiros, né, e isso foi muito legal. Eu já tô em casa. Isso aqui é meu Maracanã. Mas beleza, galera, se alguém estiver assistindo e não sabe, a temporada na Europa geralmente começa no 1º de julho de um ano e vai até 30 de junho do ano seguinte. Pois bem, chegando agora na temporada 96-97, Ronaldo se superou como sempre. O cara jogou absurdamente demais. Infelizmente, o Barça perdeu o título espanhol para o Real Madrid por 2 pontos. Mas Ronaldo fez incríveis 34 gols em 37 partidas. E claro, sendo mais uma vez o artilheiro. What they do.
Ronaldo ser pela primeira vez o melhor jogador do mundo, seria também o mais jovem a ganhar o prêmio. Ele tinha apenas 20 anos. A consagração daquele ano incrível veio no dia 20 de janeiro de 1997. Ronaldo levou pela primeira vez o troféu de melhor jogador do mundo. O garoto tímido do São Cristóvão tinha o mundo aos seus pés. Nesse ano, ele ajudou o Barcelona a ganhar a Taça do Rei e da Recopa Europeia, com um gol dele na decisão contra o Paris Saint-Germain e ainda a chuteira de ouro da UEFA, por ser o artilheiro do campeonato dos países membros. É, galera, mas mesmo estando feliz na Catalunha, essa seria a última temporada de Ronaldo pelo Barça. Ninguém na época entendeu nada. Tudo supostamente aconteceu porque o presidente, Josep Luís Nunes, negou o pedido de aumento do salário de Ronaldo, feito pelos empresários Pita e Martins. Como o Barça negou o aumento de salário pedido por Pita e Martins, os empresários não perderam o tempo e começaram a negociar Ronaldo com a Juventus e Lazio. Mas a Internazionale de Milão, que não tinha nada a ver com isso e que já sonhava em ter Ronaldo há tempos, não perdeu a oportunidade e desembolsou 32 milhões de dólares pela multa de rescisão do jovem craque. Eu penso que precipitado porque eu não queria quedar-me. É uma pena porque me gostava muito da cidade e o clube é um grande clube, tem uma grande plantilha e grandes jogadores. Tenho muitos amigos aí e, bueno, é isso. Realmente é triste poder marchar, mas vou seguir minha vida, minha carreira e vou jogar igual em outro clube. Quando essa experiência foi concretizada, Ronaldo estava na Noruega em jogo amistoso pela seleção brasileira e o contrato foi assinado em Santa Cruz de La Sierra, na Bolívia, onde seria realizado a Copa América. Sua saída do Barcelona e de sua transferência iminente para a Inter. O Barcelona reclama seus direitos e obriga a FIFA a intervir para fixar o valor da indenização pelo passe do jogador. Depois de novas e intensas negociações, a Federação Internacional acaba concedendo a transferência internacional. E Ronaldinho pôde viajar para Milão para ser apresentado em meio a uma crescente expectativa como jogador da Inter. Escoltado por duas glórias do passado, como Luis Suárez e Sandro Mazzola, Ronaldinho posa finalmente com a camisa número 10 da Inter. Na rua, o astro é aclamado. A Ronaldomania invade agora a Itália. Quando Ronaldo chegou na Inter, sentiu uma certa pressão, pois o clube estava há 7 anos sem ganhar a Liga Italiana. Vestindo a camisa 10, já que a tradicional camisa 9 era de Ivan Zamorano, e também pela moral que ele tinha, Ronaldo retribuiu as expectativas e simplesmente deitou e rolou na Inter, jogando mais uma vez acima da média, e encerrou o ano de 97 com 14 gols em 19 partidas, sendo eleito pela segunda vez melhor jogador do mundo pela FIFA, também recebendo a bola de ouro da França naquele mesmo ano. E agora o momento de maior festa. Ele, o craque de 100 milhões de dólares, é chamado para receber o prêmio de melhor do mundo. Primeiro, boa noite a todos. Sem dúvida, o futebol hoje viu um momento bem legal, já que tem vários jogadores de grande nível e que fazem com que o futebol tenha sempre espetáculo. E, sem dúvida, esse prêmio é muito importante para mim, já que jamais um jogador conseguiu ser o melhor do mundo duas vezes seguido, né? Então, eu estou bastante feliz e, claro, dedico aos meus companheiros, tanto do Barcelona, como da Inter, como da Seleção Brasileira, do PSG e também todos os treinadores que trabalhou comigo. Uma emoção muito grande, eu agradeço a todos e aos treinadores que votaram. Muito obrigado. Just a good one.
Agora você deve estar se perguntando, uai, mas como ele não ganhou a Bola de Ouro nos outros anos, já que também estava jogando muito? Pois é, galera, esse prêmio é dado pela França, e a imprensa francesa simplesmente ignorou Ronaldo em favor ao alemão Matthias Sammer. Mas enfim, devido a Ronaldo ter ganhado pela segunda vez o título de melhor do mundo, e já estar jogando absurdamente bem em todas as temporadas, a imprensa italiana apelidou Ronaldo de O Fenômeno. Assim nascia Ronaldo, o Fenômeno. E o Fenômeno continuaria a fazer seus gols e terminaria a temporada como vice-artilheiro com 25 gols, dois a menos que o alemão Oliver Bierhoff, mas sendo o estrangeiro que mais gol fez em sua temporada de estreia na Série A. Mas o título da Liga seria polemicamente perdido para a arquirrival Juventus em um confronto direto em que um pênalti não marcado do zagueiro Marco Luliano sobre Ronaldo repercutiu por semanas no país. Como prêmio de consolação para a Inter, naquele ano, viria o título da Copa da UEFA contra a Lazio e com um gol de Ronaldo. Flag stays down. It is Ronaldo for Inter. It's wonderful. He won the UEFA Cup Winners' Cup with Barcelona last season. A one-off game. And Inter are the side who come out on top. A superb performance from the side from Milan. And they thoroughly deserve it. O Fenômeno terminaria a temporada 97-98 com 34 gols em 47 jogos. É, meus queridos, mas se a temporada 97-98 foi boa para Ronaldo, a temporada 98-99 não foi nada boa. Já começando com a sua polêmica convulsão pouco antes da final da Copa do Mundo de 98, que ainda rende comentários até hoje. A doença de Ronaldinho. O craque revela que passou tão mal no dia da final da Copa do Mundo, o momento esperado durante tanto tempo, que pensou que fosse morrer. Ronaldinho passou a noite na casa que alugou para a família e, como sempre, saiu cercado por todo aquele tumulto ao redor. Agora, sufoco mesmo, ele viveu poucas horas antes da final.
Tudo aconteceu aqui, no apartamento 290. Ronaldinho e Roberto Carlos, companheiros de quarto, descansavam depois do almoço, como todos os dias. Ronaldinho folheava uma revista masculina enquanto conversava, sonolento. Estava até conversando com Roberto Carlos, ele virou para um lado, disse que ia dormir e de repente deu essa crise. Roberto Carlos chegou a pedir que ele parasse de fazer careta. Eu achei que ele estava brincando, né? Mas começava naquele instante a convulsão. Foram momentos de desespero. Ronaldinho se contorcia, babava muito. Edmundo chegou a gritar que ele estava morrendo. Leonardo chorava e César Sampaio rezava. E foi o próprio César Sampaio quem desenrolou a língua de Ronaldo. Durante 30 segundos eu fiquei meio... Quer dizer, não lembro do que aconteceu. Foi um susto tremendo. Quando recuperou os sentidos, mesmo ainda descontrolado, ele disse que queria jogar. Já joguei muitas decisões e eu acho que essa era a que eu mais esperava na minha vida. E não ia amarelar numa partida como essa, como eu vi alguns jornalistas escrevendo que eu amarelei. Do hotel, Ronaldinho foi levado às pressas pelos médicos da seleção a uma clínica em Paris. Fez exame cardiológico e neurológico, fez tomografia computadorizada, ressonância, eletroencefalograma, eletrocardiograma. Infelizmente, tudo normal. E chegou a essa conclusão que ele teve essa crise devido ao estresse emocional. Às 7h30, já no vestiário, Zagallo anunciou a escalação com Edmundo em lugar de Ronaldinho, que chegou 10 minutos depois, avisando que estava pronto para o jogo. Depois de alguma indecisão, ele enfim entrou em campo. E quando dividiu uma bola com o goleiro Barthez e caiu, pronto. Todos voltaram a se preocupar. Porque de repente acontece alguma coisa dentro de campo, algum problema com o Ronaldo e aí... Abalou o grupo, mexeu com a gente, mas são coisas que se aprendem para, principalmente nós que somos jovens, poder dividir um pouco as responsabilidades. Né? Desde que chegou à França, Ronaldinho foi o centro das atenções. E nem sempre as notícias eram boas. Brigas com a namorada, dores nos joelhos, atuações abaixo do que se esperava, pressão. Quis o destino que um dia depois da final, ele reunisse dezenas de jornalistas, não para falar de gols e de vitórias, mas para dizer como foi um dos piores dias da vida dele. Ele disse que chegou a pensar no pior, que aos 21 anos, rico e com o mundo a seus pés, a vida estivesse chegando ao fim. Mas hoje voltou a ser o Ronaldinho sereno de sempre e tentando pensar positivo. Perdemos a Copa, mas o mais importante é que eu ganhei uma outra Copa da minha vida. E quanto ao futuro? A gente seguir esse caminho, levantar a cabeça, daqui a pouco tem mais. Mas apesar de todas as polêmicas e a derrota da seleção para a França, Ronaldo marcou 4 gols, e recebeu o prêmio da Bola de Ouro, prêmio que é dado ao melhor jogador da competição. No chão, é pela beirada, pelas pontas, que é mais fácil, ele vai no meio, é para Bebeto, ajeitou, botou Rivaldo, Ronaldo pediu, vai sair o gol do brasileiro, pintou, bateu direto, gol! Tá pintando o segundo dele do Mundial, tá pintando o terceiro gol do Brasil. Se for pro gol, me chama que eu vou. Se for pro gol, me chama que eu vou. Gol! Tenta tirar com a mão esquerda, não consegue. A bola passa dele, vai com força e vai pro fundo do gol. Gol, gol neles, Brasil! Brasil, detona Brasil, gol faz bem, balança a rede, sacode a gente, vai dar passagem para Rivaldo, Rivaldo vem ganhando, Ronaldinho vai marcar, saiu na cara do gol, bateu, assistiu o Rivaldo, vamos Rivaldo, tocou para Roberto, vamos Roberto, olha os brasileiros na área, olha o cruzamento, ele preferiu direto pro gol.
Lá vem o Dunga, lá vem no ataque armado o time brasileiro. Faz abertura para Ronaldinho. Agora ele vai para cima na marcação de Turhan, só mais Ronaldinho. Encarou Turhan, buscou ali de fundo, tenta Ronaldinho. Olha o cruzamento! Martins falhou! Leonardo para a cobrança, olha o cruzamento para a área, o toque de cabeça, Martins! Agora ele salvou a França. Tocou para Turhan, voltou para Carembé, chegou o Roberto, tomou a frente, fez lá a graça para tentar evitar, não conseguiu, é escanteio. Essa gracinha que às vezes custa. Aí o lançamento para a área brasileira, olha o que aconteceu! Olha o que aconteceu! Gol! Zidane! Pode até bater pro gol, arriscou, bateu. Júnior Baiano deu de graça para Petit! Está acontecendo com a seleção brasileira, vamos esperar primeiro esse ataque. Olha como falhou, olha a chance de Guivarte, Taffarel! 45 e 45, cruzamento, ninguém sobe! Gol! Da França! Zidane! Aí a bola rolada para Roberto Carlos. Lá vem cruzamento, olha o Brasil chegando, tentando chegar, Ronaldinho. Agora Ronaldinho, para capricha, bateu, Era uma bola para o jogo. Jogou com o Leboeuf, botou para frente. A defesa brasileira parou no meio do caminho. Cafu tenta um recuo, deu de graça. A torcida francesa reclama que quer que o Brasil coloque a bola para fora. O Rivaldo coloca a bola para fora e é quase agredido pelo Edmundo. O desespero do Edmundo. O Zidane está ali dando toda a pinta de não ter nada. O Rivaldo botou a bola para fora, o Edmundo enlouqueceu. Aí o time francês na tabela, a bola na frente, Taffarel ficou no meio do caminho, de Garri bateu para fora. Subiu a placa de três, teremos mais três minutos, Edmundo ainda acredita. Lindo lance para Denilson, bateu na trave. Não era o dia do futebol brasileiro. Dunga se esforça para correr ali pelo meio. A bola colocada para Petit, saiu Taffarel, Petit bateu. França, é do título, é da vitória, é do título inédito do futebol francês. Nesse mesmo ano, a Inter fez um campeonato ruim e viu o outro rival, o Milan, ganhar o título. Usando finalmente o número 9, Ronaldo pouco jogava por diversos fatores. Ora, por uma tendinite, ora por compromissos com patrocinadores como Brahma, Parmalat, Pirelli e Nike, e às vezes por estar servindo a seleção brasileira. Já a temporada 99-2000 seria de menos partidas ainda. Em jogo contra o Leste, estourou o joelho e teria que esperar 5 meses para voltar aos gramados. Ronaldo voltou no dia 12 de abril de 2000, uma semana após o nascimento de seu filho Ronald, na final da Copa da Itália contra a Lazio. Entrou em campo e em menos de 5 minutos seu joelho direito cedeu no primeiro drible, saindo do lugar. Esse que seria o momento mais difícil e doloroso da carreira de Ronaldo. No dia seguinte, iniciou nova recuperação, dessa vez mais lenta. 8 meses foram inicialmente previstos, e depois acabou se tornando 15 meses. Isso mesmo, galera, o fenômeno ficaria 15 meses sem jogar futebol. Mas o ano de 2001 chegou, e Ronaldo continuou sua volta gradual e com muito cuidado. Voltando a jogar oficialmente em partida da Copa da UEFA contra o Brașov, da Romênia. Porém, algumas pequenas contraturas e estiramentos impediram o fenômeno de jogar normalmente naquele ano. Na temporada 2001-2002, ele era muito pouco utilizado nas partidas. E a Inter liderava o campeonato e poderia finalmente quebrar o jejum, que já durava 12 anos. Na última rodada, a adversária seria a mesma Lazio, e trazia más recordações ao atacante. Acaso ou não,
a Internazionale perdeu por 4-2 e a taça ficou com a rival Juventus novamente. Substituído no decorrer do jogo, Ronaldo chorou muito com tudo que estava acontecendo. É, mas como na vida tudo passa, a fase ruim do fenômeno também passou. Quando chegou o ano de 2002, esse seria um ano fantástico para o eterno craque. Naquele ano, a seleção conquistou o tão sonhado Penta, com uma das melhores seleções que já existiu do Brasil, e liderada por Ronaldo, com uma enorme marca de cirurgia no joelho, venceu a temida Alemanha de Oliver Kahn e Klose, marcando 2 gols. Abril de 2000, o aguardado retorno, a volta por cima, virou reinício. A arrancada, marca registrada dele, terminou com um grito de dor e incerteza. Cirurgia de novo, fisioterapia de novo, a mesma rotina para ser de novo Ronaldinho. Dessa vez mais longa, um ano depois, lá vem Ronaldo. Faz gol, o joelho aguenta, mas os músculos não. Mais uma vez, aquela dúvida. Será que vai dar? Ronaldinho acreditou. Felipão também. Estavam certos. Há 2 dias da decisão, ele disse. Ainda bem que em outra final, tendo a chance de mudar o final. Para escrever um novo fim, ao longo da Copa ele mudou o cabelo, mudou de chuteira. Chegou à decisão como artilheiro. 6 gols. Quando o placar anuncia seu nome, o estádio festeja. Toca para Rivaldo e no rebote o chute certeiro, com a perna direita, a mesma das lesões. Na comemoração, o dedo levantado, como nos outros gols da Copa, parece dizer, eu fui e ainda sou o número 1 do mundo. Nesses 4 anos, a vida de Ronaldinho também teve bons capítulos. O casamento com Milene e o nascimento de Ronald, hoje com 2 anos. Ronaldinho virou Ronaldo. O garoto virou pai e marido. A família foi um dos incentivos para chegar até aqui. No tempo que esteve longe dos campos, também ganhou o carinho dos brasileiros. Virou um filho de todos. No segundo gol, de novo a perna direita. 8 gols. Nenhum artilheiro tinha feito tantos desde a Copa de 74. De novo o dedo em riste. E a comemoração termina como se abraçasse todo um país. Cansado, é substituído e aplaudido. No banco, um longo abraço e lágrimas com Rodrigo Paiva, assessor de imprensa da seleção e assessor particular de Ronaldo nos últimos 3 anos. O jogo termina. Ronaldo logo procura Rivaldo. Diziam que eles não se falavam. Talvez o camisa 9 tenha descoberto na Ásia que seu melhor amigo na seleção é o camisa 10. Ele é carregado, festejado por todos. Foi um Mundial inesquecível para esquecer 98. Mas algo da Copa da França vai ficar. Aqueles 4 gols vão ajudar na matemática. São 12 gols em Mundiais e Ronaldo alcança Pelé como o maior artilheiro do Brasil em Copas. Só que ele tem apenas 25 anos. Em 2006, provavelmente o rei vai perder este trono. Ganhamos um príncipe. Dos 23 jogadores convocados por Felipão, ele tem mais motivos para chorar. É abraçado por Marcos, por Dida. É o momento da retribuição. Como se todo o país dissesse, obrigado, Ronaldo. Ronaldo também diz obrigado à família e ao fisioterapeuta Nilton Petrone, o Filé. Que me recuperou e que lutou comigo esses 2 anos e meio nessa recuperação. Sem saber que a gente, 2 anos depois, estaria aqui. Eu agradeço a minha família e a ele. Eu te desejo toda a felicidade do mundo. Participei do teu sofrimento e amo você como um filho. Do cabelo diferente aos pés prateados. Dos gols às comemorações. Essa é a nova imagem de Ronaldo. A de um jogador que nas últimas 7 partidas honrou o apelido que ganhou no futebol italiano. E pelo qual deverá ser chamado para sempre. Fenômeno. Ronaldo foi, sem dúvidas, um dos jogadores mais importantes do título, se não o mais importante. Muita gente duvidava de Ronaldo, pois ele havia ficado muito tempo se recuperando. Mas o mundo aprendeu que quando se fala de Ronaldo, jamais se deve duvidar. Wilson's cross, and Ronaldo!
volta por cima naquele ano e calou a boca de todos que duvidaram da sua volta. Como já era de se esperar, tempos de mudanças vieram após a surpreendente Copa do Mundo de 2002. Milão recebeu de braços abertos o comandante do pentacampeonato da seleção brasileira. Porém, Ronaldo começou a forçar a sua saída do clube. A razão seria a permanência do técnico Hector Cooper, a qual o fenômeno teve alguns problemas pessoais, fora que o técnico vivia falando que Ronaldo estava acima do peso. Mas enfim, Ronaldo então deixou a Inter, tendo ganho apenas uma Copa da UEFA em 5 anos. Já a torcida ficou sentindo enorme ingratidão do brasileiro, ainda mais em função de que a outra razão para a saída seria a insatisfação do jogador em receber menos que os colegas Álvaro Recoba e Christian Vieri. O que pouco sabe é que inicialmente Ronaldo se ofereceu à sua ex-equipe, o Barcelona, mas em crise o clube catalão não podia arcar com a multa rescisória. Então, o rival, cheio da grana, Real Madrid, que contava com jogadores como Iker Casillas, Roberto Carlos, Luiz Figo e Zidane, veio e no dia 31 de agosto de 2002, por 45 milhões de euros, levou o fenômeno. A estreia do fenômeno no clube merengue foi em partida contra o Alavés, ao qual marcou duas vezes na vitória por 4-2. E se retiram, em plural, Portillo e Guti. Debut de Ronaldo. Minuto 19 de la segunda parte, la ovación cerrada, se cae el estadio para aplaudir a Ronaldo. Solari. El balón que toca Ronaldo, ahí está jugando el brasileño, el campeón del mundo con Brasil, dejó atrás a Cambiaso. Cambiaso ahora Roberto Carlos, va a centrar Roberto Carlos. Ronaldo baja con el pecho, puede marcar Ronaldo, Ronaldo, gol de Ronaldo. Apenas llevaba ni apenas ni nada, un minuto exacto sobre el terreno de juego y ahora sí que se va a caer el estadio y se le caen todos los jugadores. La defensa contra del Madrid con más peligro para el quinto gol que puede marcar Ronaldo, que va a marcar Ronaldo. Ronaldo marca el quinto y el segundo de su cuenta, gol de Ronaldo y otra vez la piña. Mas apesar da sua última estreia, Ronaldo sofreria com vaias nos jogos seguintes, devido à frequência apenas razoável de gols e pelas substituições frequentes. Nos últimos 35 primeiros jogos em que fez pelo Real, saiu no decorrer de 22 partidas. Mesmo assim, Ronaldo fechou o ano com chave de ouro, sendo pela terceira vez o melhor jogador do mundo pela FIFA, deixando o goleiro Oliver Kahn em segundo e seu companheiro de Real Madrid, Zidane, em terceiro. Agora, vocês lembram das vaias que Ronaldo recebia da torcida? Pois é, mesmo eleito pela terceira vez o melhor jogador do mundo pela FIFA, ao final de 2002 as vaias ainda existiam, e os torcedores só sossegaram após a grande atuação de Ronaldo contra o Manchester United, comandado por Alex Ferguson, Giggs, Ruud van Nistelrooy e David Beckham, na Liga dos Campeões, em plena Casa dos Diabos Vermelhos, em Old Trafford. Nesse dia, Ronaldo marcou 3 vezes na derrota por 4-3, que mesmo assim classificou os Galácticos para as semifinais da Champions League. Linda bola, Roberto Carlos no meio, Ronaldo! Gol! Na direita, vem a batida, golaço! Puxou para a perna direita. Porém, novamente, a Juventus de Buffon, Nedved, Davids e Del Piero apareceu no caminho de Ronaldo, e o clube italiano acabou eliminando os blancos nas semifinais por 3-1. Está foi para Chetke Nedved, para Nath Nadal, Niogo Vladarsky, Del Piero, Cidade, Glavão e gol! Gol, David Trezeguet de Noel, bravo! Ох, какой гол! Я же говорил, наступает итальянское время. Получите, ребята. Буффон! Буффон! Джан-Луиджи Буффон! Бежит за золотым мячом! 3-0! Павел Нед дает свисток. 3-1. Мы видели с вами великую игру великих команд. И победил сегодня достойный. Признаем это.
Mas a frustração foi compensada com o título espanhol, o primeiro campeonato nacional em que Ronaldo saboreou conquistar, sendo artilheiro da competição com 23 gols. Ronaldo foi a terceira contratação dita galáctica do time madrilenho. Os dois primeiros foram seu ex-colega de Barcelona, Luis Figo, em 2000, e o francês Zinedine Zidane, em 2001, que vinha da Juventus. O clube reunia ainda as estrelas mundiais Raul e Roberto Carlos. Quando a temporada de 2003-2004 começou, um novo galáctico pintou na área. Este em que o marketing era sem dúvida maior do que a técnica. Seu nome? David Beckham. Mas como diz o ditado, quando um clube tem muitas estrelas juntas, ele acaba não brilhando. E foi isso que aconteceu com o Real Madrid. O elenco cheio de estrelas acabaria naufragando nos torneios. Ficou em apenas em quarto no espanhol, perdeu a decisão da Copa do Rei para o modesto Real Zaragoza e, na Liga dos Campeões, caiu diante do futuro vice-campeão Mônaco. Para Ronaldo, a temporada até que foi boa, pois marcou ainda 31 gols. O jejum continuou na temporada 2004-2005, em que Ronaldo marcou 24 vezes e na temporada 2005-2006 fazendo apenas 15 gols, número bem abaixo para o fenômeno. Para piorar, foram temporadas em que o rival Barcelona conseguiu o título espanhol em ambas, além da Liga dos Campeões na temporada 2005-2006, comandada por um outro Ronaldo, o showman Ronaldinho Gaúcho. Nessa época, os merengues abriram espaço para participar de um filme que gosto muito, o filme Cool 2, a qual aparecem os galácticos em várias cenas do filme, renascendo para a seleção brasileira. A campanha na Copa de 2002 foi determinante para que Ronaldo voltasse a ser levado seriamente, bem como para que recebesse pela terceira vez o prêmio de melhor jogador do mundo pela FIFA. Ao final do ano, Ronaldo voltou a ser intocável na seleção, o que incluiu regalias dadas pelo técnico Carlos Alberto Parreira, que o dispensava de competições menos priorizadas, costumando chamá-lo apenas para as eliminatórias para a Copa do Mundo de 2006. 4 anos tinham se passado sem que Ronaldo disputasse algum torneio pelo Brasil, só sendo chamado por conta do Mundial da Alemanha. Na ocasião, ele já não era a maior estrela do Brasil, e sim seu xará e fã Ronaldinho Gaúcho, com quem compunha o quadrado mágico ao lado de Kaká e Adriano. A seleção apresentou um futebol decepcionante. Ronaldo foi ao torneio longe da melhor forma física. Ainda assim, demonstrou que uma vez craque, sempre será craque, marcando 3 vezes. O terceiro deles que o fez ultrapassar o alemão Gerd Müller e tornou-se, com a soma de 15 gols, o maior artilheiro das Copas do Mundo.
das Copas do Mundo surgiu em bela jogada individual em que driblou o goleiro da Gana. A partida pela oitava de final terminou com vitória canarinha por 3-0 e abriu esperanças de uma revanche contra a França de Zinedine Zidane, carrasco do Mundial de 98 e colega de Ronaldo no Real Madrid. Pois é, já que viu os franceses, assim foi. Os brasileiros não jogaram nada com os franceses. Zidane exibiu sua melhor forma, chegando a realizar um drible de chapéu em Ronaldo. O Brasil terminou eliminado ali, e o fenômeno foi um dos classificados pela interrupção do sonho do hexacampeonato, não sendo mais chamado pela seleção desde então. Mas voltando ao Real Madrid, a temporada de 2006-2007 começou sem Florentino Pérez, responsável pelas contratações galácticas na presidência. E com o clube bem preocupado com a falta de títulos, trouxe então o atacante holandês Ruud van Nistelrooy. Van Nistelrooy's found space, and it'd be rude. A Van Nistelrooy hat cross. Here goes Van Nistelrooy! What a wonderful! Ronaldo então passou a ficar sem espaço e sendo constantemente criticado pelo seu peso. No Real Madrid, Ronaldo marcou 104 gols em 177 partidas. Tudo isso que rolou fez com que o nosso fenômeno voltasse novamente a jogar em Milão. Dessa vez, o destino não seria a Internazionale, e sim o rival Milan. A transferência foi oficializada em 18 de janeiro de 2007, pela pequenina bagatela de 7,5 milhões de euros. Chegando no Milan, Ronaldo recebeu a camisa de número 99,
já que a 9 já pertencia a Felipe Inzaghi. E também foi no Milan que descobriu que sofria de hipotireoidismo, doença que interfere na produção dos hormônios pela tireoide e responsável pelo seu sobrepeso. No elenco daquele ano, o Milan tinha um timaço e contava com craques como Dida, Nesta, Maldini, Cafu, Pirlo, o xerifão quebrador de pernas Gattuso, Seedorf, Alexandre Pato e o príncipe de Milão, Kaká. O Milan tinha poucas condições de vencer o campeonato italiano e iniciar a competição com 8 pontos negativos, como punição do envolvimento do clube no escândalo da manipulação de resultados. Já na Liga dos Campeões, Ronaldo não poderia jogar. O regulamento impedia que um mesmo jogador defenda duas equipes diferentes, e ele já havia atuado pelo Real Madrid. Ronaldo acabaria apenas assistindo os colegas vencerem o torneio. No Milan, ele voltou a deixar crescer os cabelos em uma forma de diferenciar-se dos tempos de Internazionale, onde ostentava uma careca bem raspada. Na temporada 2007-2008, Ronaldo conseguiu perder 5,5 kg e fez um belo trio de ataque com os compatriotas Alexandre Pato e Kaká, denominado pela mídia de Caparro. Em 6 meses, Ronaldo marcou 7 gols em 14 partidas, sendo que logo em sua estreia mostrou para que foi contratado e anotou 2 gols contra o Siena. E em seu primeiro encontro com a Inter de Milão, Ronaldo abriu o marcador e provocou a torcida do clube colocando as mãos na orelha. A mais promissora temporada, entretanto, acabaria para ele em 13 de fevereiro de 2008, no jogo contra o Livorno. Após substituir Alberto Gilardino no segundo tempo, Ronaldo, em sua primeira participação do jogo, acabou se lesionando na hora de um salto, saindo de campo em seguida chorando, em uma noite em que relembrou a ocasião em que lesionou o joelho contra Lazio, em 2000. A temporada 2007-2008 encerrou-se com Ronaldo parado e desligado do Milan, que decidiu não renovar seu contrato. Apesar de jogar pouco no Milan, o fenômeno marcou 9 gols em 20 jogos. Cafu ancora verso il centro, gol! Após sua saída do Milan, Ronaldo retornou ao Brasil e manifestou algumas vezes o desejo de defender o Flamengo, do qual é torcedor declarado. O fenômeno chegou a treinar no clube da Gávea a partir de setembro para recuperar-se da cirurgia no joelho. Mas a negociação entre Flamengo e Ronaldo não deu certo, pois o jogador não recebeu nenhuma proposta oficial do clube rubro-negro. Então, tudo indicava que ele voltaria ao futebol europeu, onde havia boatos de sua contratação pelo Manchester City, na Inglaterra, e do Paris Saint-Germain, da França. Mas aí surgiu o interesse do Corinthians no fenômeno. Para muita gente era algo impossível de acontecer. Mas, como a única coisa que é impossível de dar um jeito é a morte, no dia 9 de dezembro de 2008, após 14 anos fora do Brasil, Ronaldo foi contratado pelo Corinthians. O contrato foi assinado no dia 17 de dezembro e o fenômeno
receberia um valor fixo de R$400 mil, mais o valor do patrocínio na camisa do clube, onde 20% seriam do patrocinador principal e 80% da manga e calção. Esse meu retorno não vai ser fácil, mas que com certeza, com muito trabalho, muito treino e sem dúvida muito amor pelo futebol que eu tenho, eu vou conseguir. Fora de campo são palavras, muitas palavras bonitas, outras feias, mas futebol é jogado dentro de campo e é o que eu quero demonstrar, que eu voltei, superei mais um obstáculo difícil de ser superado e é isso que eu quero fazer. Da nossa grande nação corintiana. Ronaldo é mais um louco para jogar no Corinthians! Durante os primeiros 2 meses no Corinthians, Ronaldo realizou trabalhos físicos para que pudesse ter condições para retornar aos gramados. Aos poucos, o jogador começou a treinar junto com os demais atletas do elenco corintiano e só aumentavam as expectativas. Com certeza, o Brasil inteiro e boa parte do mundo estavam ansiosos para a sua reestreia no futebol brasileiro. E foi no dia 4 de março de 2009 que Ronaldo fez seu retorno ao futebol em partida contra o Itumbiara pela Copa do Brasil. O jogador começou o jogo entre os reservas, jogou por 27 minutos durante o segundo tempo. Ronaldo daqui a pouco em campo, chamado pelo técnico Mano Menezes, o que todo mundo estava esperando há muito tempo. Está parado o jogo. Todo mundo esperava isso há muito tempo. Em 1993 ele começa a brilhar no Cruzeiro, ainda mirradinho, magrinho, uma novidade. Já mostra no Cruzeiro o talento que consagrou o Ronaldo como jogador de futebol. Foi esperto, você lembra, contra o Rodolfo Rodrigues, no Cruzeiro e Bahia? Ganhou o Campeonato Mineiro, ganhou a Copa do Brasil em 93. E aí foi pro mundo. PSV, seleção brasileira em 94, foi campeão do mundo, participando do grupo, um garoto de 17 anos. Agora ouve as instruções do Mano Menezes. Há 15 anos, Ronaldo não joga com a camisa de um clube brasileiro. Depois de passar pelo Ramos, clube do subúrbio do Rio, pelo São Cristóvão, fez a carreira aqui no Brasil pelo Cruzeiro. E viveu o que todo mundo sabe, inclusive os momentos dramáticos de 3 lesões, de ter a sua carreira ameaçada, a sequência da vida dele no futebol ameaçada e contestada. Teve também instantes em que a torcida não gostou, como em 2006. Mas agora é hora de soltar a voz. Torça pelo Corinthians, torça por outro time. Parece que é a hora de curtir um grande ídolo do futebol brasileiro que vem pro jogo. Vamos ver quem vai sair, cara. 23, Jorge. 23. Jorge? Jorge Henrique. Jorge Henrique. Tô focado aqui no jogo, quero ver como vai ser. Depois eu explico tudo. Boa sorte. É, com toda a experiência não deve mesmo passar sem uma ansiedade, que o coração acelera, acelera, não tem como. Com quase 22 minutos, antes ainda da metade do segundo tempo, Ronaldo, o Ronaldo Nazário, o Ronaldo Fenômeno, volta ao futebol. A última lesão em fevereiro do ano passado, 1 ano e 1 mês depois, entre as dúvidas sobre a recuperação, sobre a condição atlética, o joelho aguentou, ele dá o pique e vem pro jogo. Com a camisa número 9 que consagrou o futebol do Ronaldinho. E acho que serão já 2 substituições no time do Corinthians, né, mano? É. Sim, sim, o Otacílio Neto também está entrando com a camisa 20. Quer dizer, sai então o Souza e o Jorge Henrique. Olha a galera! Viva o Corinthians! Viva o Corinthians!
na partida seguinte, de cara, um clássico. E não era um simples clássico, e sim um Corinthians e Palmeiras. Cobriu bem o ângulo. Olha o Ronaldo, foi pra cima da marcação, deixou pra trás, bateu! Na trave! Deixa a reação da torcida do Corinthians contar o que foi o lance. No dia 8 de março de 2009, pelo Campeonato Paulista, o técnico Mano Menezes novamente deixou Ronaldo entre os reservas. E aos 47 minutos do segundo tempo, o fenômeno marcou seu primeiro gol como jogador do Corinthians de cabeça, após cobrança de escanteio realizada por Douglas. Campeonato Paulista, estamos vivendo a 13ª rodada. 1-0 para o Palmeiras, escanteio batido pelo Douglas. A bola caiu dentro da área, Ronaldo! Torcedor corintiano. Foi pro alambrado, agitou muito a torcida. Mas agora abre um sorriso. Agora deve cair a ficha de que depois de mais de um ano parado por uma terceira lesão que é para acabar com a carreira até de um atleta. Sempre nos joelhos. Ele voltou. Lutou. Fez coisa errada, ouviu um monte de bronca. Antecipou, não a volta para fazer de cabeça o gol da volta de Ronaldo, o gol de empate do Corinthians. Ronaldo, camisa 9, pro fundo do gol, tá tudo igual em Presidente Prudente. Gol este que assegurou o empate contra a equipe palmeirense. O gol foi assunto em vários portais de notícias rodando o mundo e tornando o Corinthians bem conhecido no mundo todo. 3 dias depois, em sua terceira partida após seu retorno ao futebol contra o São Caetano, Ronaldo foi escalado pela primeira vez como titular. Além de jogar durante mais de 80 minutos, o atacante marcou o gol da vitória corintiana. Bentinho levantou para a área. Jorge Henrique, Ronaldo! Segundo tempo, pegou de primeira, a bola entrou no cantinho. O Corinthians faz 2-1 com o gol do Ronaldo. Coriaga. Cruzamento do Dentinho. E aí o Ronaldo mostra por que ele é um fora de série, né, Jota? O campo tá molhado, a bola tá escorregadinha. Olha como ele pega, a felicidade, batendo no chão, aproveitando para que a bola não perca a velocidade, sem nenhuma chance para o goleiro Luiz. É um fora de série, é um diferenciado, é um craque. Por isso que o estádio está cheio, por isso que as pessoas só falam nele desde domingo. Nessa campanha do Corinthians, no Campeonato Paulista, Ronaldo mostrou ser um dos principais jogadores da equipe. Mesmo muito acima do peso ideal, marcou 8 gols nas 10 partidas que disputou. E novamente, chamou a atenção internacional por suas atuações destacadas. Especialmente na segunda partida da semifinal contra o São Paulo, onde marcou um gol. E se eu não estiver muito enganado, né? Bolão, hein? Bolão do Christian. Olha, o Ronaldo saiu do gol, o Bosco! Gol! Chegou antes do Bosco, um tapa na bola pro fundo do gol. Ronaldo, camisa 9. Ronaldo já tem 6 gols no Campeonato Paulista. O Corinthians em 2 lances. E na decisão contra o Santos, onde o Corinthians sagrou-se campeão do Paulistão naquele ano,
com dois golaços de Ronaldo. É o artilheiro do Corinthians na temporada, o Chicão. Ele já marcou 9 gols, 7 deles no Campeonato Paulista. Partiu, bateu, passou pela barreira. Gol! Chicão! Do Corinthians! Bola bateu no André, Kleber Pereira. Tentou ajeitar com o peito. Olha a chance do Ronaldo. Ficou na cara do Fábio Costa! Gol! Ronaldo! Do Corinthians! A primeira chance do artilheiro. Dominou com a categoria que ele tem. Bateu com a frieza que faz de Ronaldo um dos principais atacantes da história do futebol. De pé esquerdo, firme, pro fundo do gol. Ronaldo, camisa 9. Galera, olha o segundo gol contra o Santos. Que fantástico. Na época, eu tinha uns 14 anos e esse gol marcou tanto que eu lembro até hoje. Aí o Boquita completa. É só completando. O Santos teve um grande momento dentro do Campeonato Paulista com o Rony nessa função. Bola lançada na direita, Ronaldo, posição normal, deu o drible no Triguinho, tentou por cobertura! Golaço de Ronaldo do Corinthians! Na Vila, o drible do Triguinho, a olhada para ver onde estava o Fábio Costa e o toque preciso pro fundo do gol. Além do título paulista, Ronaldo ajudou o Timão a também ganhar a Copa do Brasil, inclusive fazendo gol na partida de ida da final contra o Internacional. Manoel Chico, foi Elias, exatamente. Olha o Ronaldo partindo para o campo de ataque, domina o Corinthians, olhou para a área, limpou, bateu! Gol! Ronaldo! Do Corinthians! Enlouquece o Pacaembu! Ele arrancou, olhou para ver quem chegava, encarou o Índio, trouxe para a perna esquerda e o decisivo Ronaldo manda pro fundo do gol. Ronaldo, camisa 9. Nesse primeiro ano, o fenômeno marcou 23 gols, sendo 12 pelo Campeonato Brasileiro. Chegando o ano de 2010, Ronaldo jogou muito pouco devido à forma física ruim e algumas lesões que atrapalhavam cada vez mais. Nesse ano, Ronaldo viu o sonho da Libertadores cair diante do Flamengo. Jogou 27 partidas e marcou 6 gols na temporada. Além dos resultados dentro do campo, o fenômeno ajudou muito o Timão também fora do campo. Para vocês terem noção, a parceria entre Ronaldo e Corinthians rendeu um patrocínio de 30 milhões de reais, maior valor pago a um clube brasileiro da época. O ano de 2011 chegou e com ele, duas coisas ruins aconteceriam com o Corinthians. A primeira, a eliminação ainda na pré-Libertadores pelo modesto Tolima. E a segunda, o anúncio oficial da aposentadoria de Ronaldo no dia 14 de fevereiro de 2011. Dos meios mais modernos aos mais tradicionais, o importante era contar o que ia acontecer por aqui. A sala de imprensa do Corinthians tem capacidade para 86 pessoas sentadas. Uma hora antes do Ronaldo chegar, já não tinha espaço para mais ninguém por aqui. Era preciso mostrar para o mundo a despedida desse brasileiro. A imagem daqui foi vista em todos os lugares. A CNN transmitiu a despedida ao vivo. Este batalhão de fotógrafos levou a imagem de Ronaldo para todo o planeta. Na Argentina, o diário Olé destacou o adeus de um craque. O francês L'Equipe lembrou o jogador que teve uma carreira maravilhosa. No site da FIFA, a manchete, para sempre um fenômeno, o talento venceu fronteiras.
Eu lamento dizer a vocês brasileiros, mas o Ronaldo já não é só brasileiro, né? O Ronaldo é do mundo inteiro. E esse cidadão do mundo surpreendeu de novo. Chorou. Foi bonito de ver esse término de carreira e a forma como ele encerrou essa sua participação como jogador de futebol. Quem viu a emoção de Ronaldo não resistiu. Eu me emocionei bastante também, como todos vocês, eu acho que se emocionaram, né? Foi difícil aceitar que aquela era a última entrevista de um craque. É um vazio, né, que fica de um espaço que estava sempre ocupado por alguém que estava prestes a fazer alguma coisa fora de série. Nós brasileiros podemos ter certeza que nós vamos deixar de ver dentro de campo um dos maiores jogadores da história do futebol mundial. É um sentimento de perda. Você saber que aos domingos ou na televisão você não vai ver mais o Ronaldo ao vivo. Quem esteve ao lado dele elogia. Para mim, foi o melhor jogador que eu joguei junto. Ele sempre foi, né, exemplo para nós jovens. Quem nunca jogou com ele, lamenta. Eu gostaria de jogar com ele porque eu ia deixar ele na cara do gol toda hora. O jogador se foi, os adjetivos vão ficar para sempre. Ele era excepcional. Um gênio. Nada mais natural em se tratando de Ronaldo. Afinal, ele também atende pelo apelido de fenômeno. Mas o dia da despedida foi longo e emocionante. Começou cedo. No encontro com os jogadores do Corinthians, aplausos e abraços. Agora. 18 anos depois que o então garoto de apenas 16 anos começou a encantar o mundo do futebol jogando pelo Cruzeiro, lá vem Ronaldo para avisar oficialmente que a gloriosa carreira dele chegou ao fim. Eu venho aqui para falar hoje que... que estou encerrando a minha carreira como jogador profissional. Tenho tido nos últimos 2 anos uma sequência muito grande de lesões que vão de um lado para o outro, de uma perna para outra. Ronaldo revelou ainda por que não consegue mais emagrecer. No Milan, eu descobri que sofria de um distúrbio que se chama hipotireoidismo. E que para controlar esse distúrbio teria que tomar uns hormônios, um qual no futebol não é permitido, porque seria um doping. Então, muitos aqui agora devem estar arrependidos de terem feito tanta chacota com o meu peso, muitos comentários do meu peso. Eu não guardo absolutamente nenhuma mágoa de ninguém. Só queria explicar isso também no último dia da minha carreira. Ele agradeceu a todos os clubes, a família e a torcida brasileira. Mas o fenômeno desabou ao falar de uma em especial. Agradecer a torcida do Corinthians. Porque... eu nunca vi uma torcida tão empolgante, tão apaixonada e pedir desculpas publicamente por ter fracassado no projeto Libertadores. Depois do choro, Ronaldo conseguiu até sorrir. Um final feliz para quem deu tantas alegrias ao torcedor brasileiro. Eu doei a minha vida ao futebol, eu fiz todos os sacrifícios mais duros e impensáveis que alguém pode fazer. Foi lindo demais, foi maravilhoso demais. Ele encerrou com a seguinte frase: depois de mais uma lesão, eu refleti muito em casa, decidi que era o momento, que não ia esperar mais e tinha realmente dado o máximo que eu nunca imaginei que poderia chegar. É muito duro abandonar o que te deixa feliz.
tem tanto amor, eu poderia seguir, porque mentalmente e psicologicamente ainda quero muito. Mas também tenho que assumir algumas derrotas. Eu perdi para o meu corpo. Após sua aposentadoria da carreira como futebolista, em fevereiro de 2011, Ronaldo passou a dedicar-se ao ramo empresarial, fundando a 9AIN, uma empresa de marketing esportivo responsável por gerenciar carreiras de esportistas. Atualmente, a agência conta com nomes de peso do esporte mundial, como os também futebolistas Neymar e Paulo Henrique Ganso, e o lutador Anderson Silva. O fenômeno já anunciou que futuramente a empresa pretende expandir seus negócios e agenciar também artistas e cantores. Em 1 de dezembro de 2011, o presidente da Confederação Brasileira de Futebol, CBF, Ricardo Teixeira, confirmou que Ronaldo seria também membro do comitê organizador local da Copa do Mundo FIFA de 2014, que foi realizado no Brasil. Atualmente, Ronaldo é presidente do Real Valladolid, time de La Liga, a primeira divisão do futebol da Espanha. O Ronaldo é, sem dúvidas, um dos jogadores mais talentosos que o mundo já viu. Não é à toa que jogou onde jogou e que tem o apelido de fenômeno. Poucos saem de onde ele saiu e chegam onde ele chegou. E essa foi a história de um dos maiores jogadores que o mundo já viu. O cara que marcou 358 gols na carreira, duas vezes campeão do mundo, 15 gols marcados em Copa do Mundo, três vezes eleito o melhor jogador do mundo pela FIFA. E quero muito agradecer a Deus por ter me escolhido no meio de tantos. Igual a todo brasileiro, eu sou guerreiro, às vezes caio, mas eu me levanto. É, parceiro, mas eu me levanto. Sou Ronaldo. O desafio sempre esteve e estará em minha vida e eu já nem me espanto. E se o mundo é uma bola, a gente tem que entrar de sola pra ganhar o campo. Meu nome de milho e parto pra cima e só me contento ouvir a galera entoando esse canto. Vamos nessa! Vai ser como sempre foi! Ronaldo, nasci no Rio de Janeiro, alô, alô, Beto Ribeiro, minha área, eu sou Ronaldo. Jogo na linha, nova é minha, ninguém tá, acho que eu vi primeiro, o artilheiro, eu sou Ronaldo. O meu desejo é ser criança e não perder a esperança de ver o jogo mudar. Eu sou Ronaldo. A minha fome é de bola, minha sede é de gol, a lança rede, eu sou Ronaldo. Sou de sua minha camisa, conquista minha divisa, eu já provei que eu sou Ronaldo. E se você não acredita que eu não sou de fazer fita, é só esperar pra ver. Fica ligado, mais de 170 milhões, sou Ronaldo. R9, todo mundo sabe, homem gol. Tu é Ronaldo, Brasil é, e eu também sou. Qualquer problema, meu compadre, um tiro de lenda, tô sempre pronto. Já ouviu a patata de chuteira? Perrengue a gente passa, eu nunca tô de bobeira. A bola quica, eu pego ela de primeira. Nasci no Rio de Janeiro, alô, alô, Beto Ribeiro, minha área, eu sou Ronaldo. Jogo na linha, nova é minha, ninguém tá, acho que eu vi primeiro, o artilheiro, eu sou Ronaldo. O meu desejo é ser criança e não perder a esperança de ver o jogo mudar. Tenho mais que certeza que daqui 100, 200, 300 anos, muitas pessoas vão saber quem foi o Ronaldo Fenômeno. Espero que o Ronaldo um dia veja e curta essa homenagem, porque é sincera de um verdadeiro fã do seu trabalho. Ronaldo, você é foda. Pois é, galera, Ronaldo sem dúvidas é um dos meus jogadores favoritos e com certeza é o de milhares de pessoas. Agora vamos ficando por aqui com esse nostalgia futebol gigantesco sobre o Ronaldo Fenômeno. Por favor, deixe seu gostei aqui embaixo, se inscreva no canal Planeta Nostalgia, me segue em todas as redes sociais e assista nosso último Nostalgia, onde falamos sobre Dragon Ball. Só clicar aqui, compartilha o vídeo, tá? Tchau!